Teve um programa delicioso esse fim de semana em Sorocaba, viu? Festival do Torresmo no Parque das Águas. Vamos ver. Ao som de um bom rock and roll, os sorocabanos puderam apreciar os melhores pratos suínos no Festival do Torresmo 2022. Torresmo de rolo, picanha de porco e até panceta no rolete. Ao todo, foram 20 toneladas de carne para servir toda essa gente durante o final de semana. Tudo bem crocante. Olha, é de dar água na boca. Várias famílias se reuniram no Parque das Águas para aproveitar esse momento de lazer, depois de tanto tempo em casa durante a pandemia. E a Cláudia não quis ficar de fora. Estou achando super show a música, né? O pessoal aqui com essa alegria, né? E diferente, né? Torresmo. E opção é o que não falta. O chefe Adam Garcia é o criador do cardápio do festival. Ele conta que um prato exclusivo foi preparado especialmente para essa edição. A gente tem as barrigas inteiras de porco assando e defumando ao mesmo tempo. E a gente corta as tiras gigantes e faz aquele torresmão maravilhoso. Esse, vamos dizer assim, que é o destaque dessa edição, a novidade. Essa já é a segunda vez que Sorocaba recebe o Festival do Torresmo. E esta edição já superou a passada, que aconteceu em 2019. A quantidade de público dobrou. Em 3 dias de evento, cerca de 80 mil pessoas já passaram por aqui. E além de toda essa diversão e muita comida, essa grande festa também contribui para a economia local, no setor de turismo, hotelaria e prestação de serviço. A gente tem umas 200 pessoas para se hospedar na cidade. A gente contrata muito freelance local, tanto para a parte de staff de limpeza, staff operacional dentro das próprias operações e também equipamento local, aluguel de mesa e cadeira, palco, som, tudo a gente usa da região. E eu também não perdi tempo e experimentei o prato que tem tudo a ver com o evento. Um torresmo gigante. Eita, nós, estava bom demais, rapaz, tinha bastante gente mesmo. Enfim, foi um belo final de semana com muito torresmo, muito churrasco e lazer pro pessoal.